gravamos outro vídeo e agora a gente tá aqui na máquina de... Já deixa o quê? Se inscreve no canal se você não é inscrito e compartilha. Gente, eu vou mostrar pra vocês como que tem legal. E tem polvo aqui, gente. Ó. Tem esse ali, ele tá bem fácil. Aquele ali não tá não, Gui? Mas aí só tem ele, pronto, acabou. Tem esse aqui também, ó. Aquele ali, polvo. Ó, o outro polvo. Mas não dá pra pegar, a garra não alcança lá. Alcança sim. Ó, esses daqui Tá tá... faltando mais o brinde, né? Não. Aqui tem um polvo, mas ele tá bem aqui cavucado. Esse aqui é mais difícil. Pera, Lu. Aqui tá tudo cavucado. Acho que lá, acho que é melhor é lá mesmo. Esse aqui tem uma zebrinha. Eu acho que é lá mesmo, Luiz. Vamos fácil colocar Winter. É. Não é aí, Embaixo. Não tá verdinho. Tem que ver os créditos se vai antes de começar a jogar. Quantos que são? 10, né? É. Temos 10 chances, gente, pra tentar pegar o polvo. Será que a gente vai pegar? Vai, gente, dê pensamento positivo aí, hein? É, esse aqui, o povo vai ter que jogar de qualquer jeito. Ixi. Ela abrir. Vai no... Vai, mas só pra ver se ela vai. Ui. Só virou. Mas vê no outro povo ali. Ou nesse aí. O Fábio vai tentar pegar esse aqui. Vai, você aperta quando for só. Não, Pera aí. Né? Vai. Não. Vai, Vai, Lulu. Ah, isso Ixi, aí, vai. deixou ele difícil. Deixou ele difícil. Deixa eu ver esse povo. Não dá pra pegar, não. Nossa. Pega um, pega o outro. Vai ali naquele. Ou no coração. O coração ficou fácil agora. É, o coração também tá feio. Nossa, deixa Tá. Pera. essa aguçado. Ah não, filho, daí não vai dar certo não. Vai ter que perder muita chance aí. Aí, ó. Então vai Agora agora, deixa você que ele. ajeitou. Quando tiver bom, você fala. Não, você que tá manjando aí. Vai. Nossa! Tem duas chances. Duas, meu Deus do céu. A gente tem que pegar o polvo, gente. Vai, gente, vocês não estão deixando o pensamento positivo. Não solta! Ah, tá soltando, tá soltando, tá Agora soltando. Ah, não, agora tem. Tá soltando, gente, ele tá soltando. Mas já perdemos já, gente. Ele só fica Não. soltando tudo. Guilherme vai conseguir. Vai, Guilherme, vai, Guilherme, vai, Guilherme. Não, como? Vai, Guilherme. Não conseguiu. Ah, tá soltando. Só tem uma agora. Vem? Só tem uma chance. Tem. Vai nesse, amor, vai nesse, vai nesse. Se pegar vai ser da hora, né? Não, pra lá, não, pra lá. Isso. Vai. Ah, tá soltando, gente. Cruel, tá soltando. Vai, coloca mais 20. Ah, eu quero pegar um pouco e pegar. Mano, É. mano, o Guilherme quase pegou e tá pegando toda hora. Colocar mais 20, gente. Vai. Mano, ele vai chegar pegar, um- mano. Se ele... Tá fácil de pegar, não Vê sei. se vai aos 10, pra antes de começar. Daí você aperta quando for, tá bom? Não, vai apertar, ela vai pegar e apertar aqui. Mais 10, vai. Mais 20, vai. Agora tem que pegar, não é possível. Pera. Vai. Vai. Não sai não. Ah, tá soltando, gente. Tá Vai soltando. no coração. Tá? Não, não, não. Já pra mudar. Não solta, não solta. Ah, tá soltando, gente. Quando Tá pega ali, cruel. ó, quando pega ali, ó, em cima. É, tá soltando. Sempre Vai quando no pano aí, nos panos, vai. Dá a opinião. Vai, vai. Não. Melhor vir nele. né? Deixa a minha vez, Vai. minha vez. É, vai. Deixa Peraí. eu. Tá, segura. Filma, Filma. Agora. Tá certo. Ai. Tá cruel essa máquina. Tá cruel, gente. Soltando, gente. É cruel, muito cruel, mano. Tá muito cruel. Cruel, Tá filmando? Direito? cruel. Pra baixo. Vai mais pra lá. Ai. Filma assim, ó. filha, pra Filma aparecer aí, os então. bichos. Já tá acabando já. Vai. Deixa eu jogar mais uma depois. Ah, tá soltando. Deixa eu jogar. Não jogou agora. Não. Tá Deixa a Luísa soltando. apertar vai. uma. Deixa ela aí sozinha. Vai. Eita, Luísa, mas também assim não, né, filho? Ah.
Não adianta aqui, vai nele mesmo, que ele pelo menos tá subindo. É, Guilherme. Que isso? Já era, gente. Não, não é possível que nós não vai catar nenhum. Vai nesse? Tá Nossa, soltando. deixa aí, Tá vai. programadão pra não... Ele tá programado pra não pegar, gente. Só pra gastar dinheiro, né, gente? É, só pra gastar. Só pra gastar. É só pra gastar isso. Nossa, se pelo menos quase erra pra ele vir, né? Uhum. Tinha que jogar ele balançando assim, ó. Não, sério. Gente, fiquei frustrada, gastamos e não pegamos nada. Muito triste, porque ela está programada para não pegar, gente. Porque a gente gastamos R$40. Gastar mais... Isso é muito ruim mesmo. E ele vai tentar mais uma vez. Ele quer carneiro. Ele quer ficar sem o rim agora. Gente, mas eu queria pegar um grandão. Esse é boa da hora pegar um grande. Eu vou uma vez e vou mais velho. Vou só perto. Pegar aquele Kung Fu Panda ali, hein? Olha. Não, tá doido esse carneiro aqui, ó. Esse daqui é o branco e preto e esse daí tá bom, vou pegar, dá pra pegar, eu acho que dá. Joga um de cada vez. Duas. Dois. Deixa eu andar. Passou. 2 tentativas. Vai. Que isso? Carneiro. Carneiro? Não é não. É um bode. Ai. Ah, não vai pegar. Tá soltando também. Tá soltando. As máquinas tá bichada hoje. Quando não vai pegar o pano. Quando é mais pesado ainda que o bode. Se o bode não pega. Valeu. Vai pegar. Ah, tá bichada, ela pegou no pescoço. Deixa aí. Aí, bom. Pega a bundinha, na bundinha dele. Não, pega na bundinha. Esse aqui é o que tá mais fácil. Não. Mira aí. Aí. Não solta! Não solta! Ai, gente, que lindo! Ele pegou no pescoço, você viu? Vamos pegar. Quer tentar pegar o panda, gente. Mas como a gente acabamos de pegar, não sei, né? Ele não tá indo? Não, mais pro corpo. Tem mais quantos segundos? 15? 14. Tá bom. Nossa! Agora vai dar só no que Eu vem, falei né? que era pesado. Não conseguimos pegar o polvo, mas pegamos o bode. Valeu, né, gente? Pelo menos pegamos um, né? Que foi o assistente? Graças a... Eu não ia não, gente. Eu não ia não. Graças a ele mesmo.